5 vindo pelo oeste. 5 vindo pelo sul. São bem persistentes. Quem são essas pessoas? Nós somos assassinos. Matamos muita gente. Claro que querem nos ver mortos. Acho que está certo. Vem! Estão chegando. Eles não têm para onde ir. Morram! Você para vingar o meu mestre, o Lorde Kyomasakato. Vamos atirar neles! Atirem! Fugiram. Não podem ter sobrevivido a essa altura. Ainda tem que aprender muito sobre eles. Azumi! Pode soltar minha mão! Não, Nagara. Nós somos os únicos que sobreviveram. Temos que matar Masayuki e completar nossa missão. Eu não vou deixar que a gente morra aqui. Uma distribuição Europa Filmes. Azumi 2. Versão brasileira Sigma. Gambei. Viajou muito para me ver. Deve ter uma boa razão. Mestre Masayuki.
Infelizmente, deixei o Lorde Kiyomasa ser morto. E os assassinos que mataram Kiyomasa agora estão atrás do senhor, que é o objetivo final deles. Lorde Masayuki, não existe ninguém que seja mais adequado do que o senhor para governar Toyotomi. Eu vim aqui para saber quais são suas intenções. Quer saber quais são minhas intenções? Isso. Disse que quer saber quais são minhas intenções. Kanbei, o que estava fazendo quando Kiyomasa foi morto pelos assassinos? Sinta essa dor. Essa dor é o ressentimento de Kiyomasa. E o meu ressentimento também. Suporte essa dor, Kanbei. Só então poderá apreciar as minhas intenções. Eu sou muito inexperiente para entender os seus pensamentos, mestre. Preciso que explique tudo. Por favor, mestre. Eu fui banido para o Monte Kudo. Por lei Asuka Tokugawa durante 10 anos. Nunca tinha perdido uma batalha contra a lei Asuka Tokugawa. A guerra entre Tokugawa e o Toyotomi ainda não acabou. Mas, pai, agora é muito evidente que Toyotomi vai perder. Sempre disse para não deixar seus homens morrerem numa batalha que está perdida. Mesmo você, Yukimura, meu próprio filho, duvida do meu poder. Pai, você está possuído por um espírito maligno. E a chefe do clã Ueno Koga, Kunio, está dominada por um espírito que ama a guerra. Pelo que eu percebo, nosso jovem Lorde não está muito orgulhoso de nós, não é? Estou tentando dizer que não quero que entremos em uma batalha perdida. Está provocando meu pai somente para que possa lutar? Retire o que disse o Kimura. Fez um trabalho esplêndido, Kunio. Se esta é sua opinião, meu pai, então eu vou partir para Osaka para perguntar quais são as intenções da família Toyotomi. Com licença. Você está bem, Nagara? Vem, Nagara, anda! Nosso mestre costumava receber ordens aqui. Logo o mensageiro veio até nós.
Azumi! Azumi! Nath. E agora, preparar! Vai! Já! É isso aí, Azumi. Você ficou muito forte. Azumi! Eu queria te dizer uma coisa. Eu gosto muito de você. A partir deste momento, suas missões serão severas e rigorosas. Até chegarem a um extremo que nunca conheceram. Um assassino tem a mente de aço e torna-se cruel. Agora escolha um parceiro. Azul. Agora lutem! O que eu quero é seguir a minha missão. Nath. Azumi. Este é o nosso destino. Não. O que foi? Você deve estar com fome. Eu vou comprar alguma coisa para você comer. Nossa, você é forte. Azumi. Muito obrigado. Oi, eu vim comprar comida. Aqui está. Ah, obrigada. Obrigada. Atenção, ninguém se mexe, tá bom? Por favor, não nos confundam com bandidos. Nós só estamos aqui para ajudar as pessoas comuns, tá? Estamos fazendo isso para ajudar as pessoas e a isso sociedade. Isso mesmo, para fazermos alguma boa ação para as pessoas, primeiro temos que sobreviver, não é? Então, se vocês forem generosos, nós seremos todos amigos, tá bom? A gente precisa de uma ajudinha de cada um de vocês. Deixem com a gente cada centavo que possuem. Isso, passem tudo para cá. Vamos, passem para cá. Todas as doações. Passem para cá. Vamos. Vamos. Passem para cá. Você. Não tenho nenhum centavo para dar a você. Então, deixe essas espadas com a gente. Não vai ter mesmo chance de usar, não é? Não me insulte! Chega de confusão, pessoal. É só passar o dinheiro pra cá. Vamos, vai. O dinheiro, você também. Vai, me dá o dinheiro. Isso. Vamos. Rápido. Vai, coloca aqui. Vai. Ei, espera aí. Sai, deixa eu passar. Não tem medo da gente? Como você é bonita. Ei. Você é tão linda. Mas que beleza. Kenkaku. Hã? O que acha que está fazendo?
Ah, qual é, Jingaku? Dá só uma olhada nessa belezinha. Nati? Ela é uma beleza. Vamos levá-la com a gente. Nós juramos trabalhar para as pessoas e não podemos ser incomodados por mulheres. Você quer se unir a nós? Junte-se a nós! Deixa! Funcionou muito bem! Você ficou parecendo mesmo um samurai, não é mesmo? Vai! Jingaku, por que você não vai atrás desta belezinha, hein? Essa não é qualquer garota. O quê? Ela podia ter matado a gente. Você tem certeza disso? Tenho. Tá tudo bem. Eu sou Hanzo Diga. Trouxe uma mensagem do padre Nankobo Tenkai. Já ouvi falar muito sobre vocês. Devem ser incríveis. Por terem matado Nagamasa Asano e Kiyomasa Kato, fomos capazes de evitar uma guerra. A missão de vocês está completa. E eu agradeço vocês dois. Não, ainda tem um vivo. Masayuki Sanada. Vocês não vão conseguir matar Sanada. Mas como assim? O Sanada contratou um grupo de ninjas questionáveis. Eles não pertencem a nenhum dos 53 setores do clã Ueno Koga. São especialistas em assassinatos. Vamos agrupar soldados para lutar contra eles. Mas a gente não devia evitar esse tipo de situação? Vamos matar Masayuki. É a ordem do nosso mestre. Nós vamos terminar a nossa missão. Isso mesmo. Em nome dos amigos que perdemos, vamos até o fim. Não voltarão vivos desta missão. Nos matamos uns aos outros. Foi o nosso mestre que quis assim. Se for uma ordem de nosso mestre, saiba que matamos nossos próprios amigos. Nós não queremos escapar com vida dessa missão. Somos assassinos com um coração de aço. Eu compreendo. Então, completem sua missão. Deixa eu ir com você. Eu conheço tudo sobre o Monte Kudo. Escutem. Hanzo já despachou alguns ninjas para o Monte Kudo para espionar Masayuki. Thank you.
padre Nankobo Tenkai, o responsável por Tokugawa, já está tomando suas providências. Escutei o arrulhar de um pombo, meu lorde. Ninjas Tokugawa estão atrás da vida deste velho homem. Estou sentindo cheiro de sangue. Este não é o seu cheiro favorito? Quando eu era jovem, esse era o meu maior prazer. E agora? Para um velho como eu, é um teste para ver o quanto de desejo e força eu ainda possuo. Desejo e força que eu ainda possuo. Meu Lorde, deixe que nós do clã Uenokoga cuidemos de quem esteja atrás de você, querido. Da principal. A Kozui está bem animada. Vamos. Azul. O que foi? O que você tem? Ah, eu vi um cara que é igualzinho ao Nath. Ao Nath, é? É um bandido da região. O nome dele é Jinkaku. Ah. Ai. Que foi, garota? Que foi? Você tá a fim de lutar? O que foi? Não. Ah, tá achando que pode me derrotar, é? Não, me larga. Ela, tá bom? Eu tá vou tudo acabar bem. Com você. Vem aqui, fica comigo. Eu acabo com você. Olha, você não vai escapar, não. Eu vou te pegar. Muito bom vocês terem aparecido aqui hoje. Vocês não têm dinheiro. Não têm parentes vivos. E não têm para onde ir. Mas não se preocupem. Vocês todos serão serventes oficiais da família Sanada. Sou Rokumonsen e serei o líder de vocês. A missão de vocês é matar aqueles que estão atrás do Lorde Masayuki e lutar contra o Tokugawa. Se fizerem isso, então o Lorde Masayuki Sanada pagará um bom salário para vocês. Quem quiser se tornar um soldado Sanada, aliste-se! Eu sou o Jikaku. Pegue somente os mais habilidosos. Sim, senhor. Que tipo de pessoas são assassinos? Chefe, está pensando mesmo em se tornar um soldado Sanada? Não, pegamos o dinheiro deles, então. Tudo o que a gente tem que fazer é matar os assassinos, não é? Eu não gosto de matar pessoas. Se tiver algum problema, Jinkaku vai cuidar disso pra gente, não é? Quem é que vive se gabando de ser o maior matador da região, hein? Nunca fiz isso. Se nos metermos em encrenca, tudo o que nós temos que fazer é fugir. É só fugir. Não consigo parar de pensar naquela garota.
Quando eu olho para as estrelas, eu penso nela. Fico pensando que quero reencontrá-la. Irmão. Sim? Você quer ver essa garota de novo? Sim, e você também. Eu quero. Destruíram o lugar inteiro. Que energia ruim. É. É ela. Jinkaku. É o Nate. São eles os assassinos que vocês estão procurando? São eles. Jinkaku, o que vamos fazer agora? Espera, espera um pouco. Saia do meu caminho! Vamos! Peguem eles! O que está fazendo? Eu disse para você esperar. Eu mudei de ideia. Eles são os nossos inimigos. Isso mesmo! Vamos fazer o que o Jinkaku disse! Como assim são eles? Vamos lá! E agora? Vamos! Não, pra cá, vamos! Ataquem eles! Thank you.
você é um monstro. Kinkaku! Todas essas crianças aqui são órfãs de guerra. Eu as encontrei e as trouxe para cá. Você comeu? Isso. Ah, você tá mais gordinho. Comeu bastante, hein? Quero todo mundo comendo. Vem cá. Ah, não precisa chorar. Viu? Pronto, pronto. Tá tudo bem. Certo, vamos brincar. Vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar. Saburota, que é? E seu irmão? Está morto. Jinkaku, quem são esses aí? São meus novos parceiros. Não pode ser que essas crianças tão bonitas sejam suas parceiras. Vovó, são assassinos. Eles são pagos para matarem pessoas. Isso é verdade. E com um rosto tão lindo, você mata por dinheiro? Só matamos quem quer guerra. Para que elas não aconteçam. Sempre haverá guerra. Enquanto pessoas existirem, existirá guerra também. E os mais fracos é que levam a pior. Por acaso está falando da gente? Nagara. Melhor parar. Você não ouviu? Ele não está só insultando a gente, mas também aos nossos amigos, todos que morreram. Desculpe se eu insultei você. Toma. Jinkaku. Cadê? Trouxe o dinheiro? Não fez nada de errado, não é? É muito dinheiro para ser de doação. Shio, o dinheiro não tem nenhum problema. Se uma boa pessoa usa o dinheiro, então é bom. Ione, olha só todo esse dinheiro. Fez alguma má ação de novo? Não vai morrer em paz. Se a nossa avó está bem, as mulheres podem comer e as crianças crescem saudáveis, então estamos todos contentes. Vem, vamos cantar agora. Todo mundo. Vai. Tio, deixa ele em paz. Logo ele vai dormir. Tio, posso ajudar? Não quero sua ajuda. Vá dormir e vá embora amanhã o mais rápido possível. O que foi? A gente fez alguma coisa errada? Eu não gosto de assassinos que matam pessoas.
Criamos essas crianças com todo o nosso coração. Para depois, quando crescerem, vocês matarem. Escuta, eu quero muito que essa guerra acabe. Porque aí não vão existir mais órfãos assim. Eu até acredito que você tem esse objetivo. Mas e quanto aos filhos das pessoas que você matou? Eu sei. Ah! Kozui, acorda! Azumi! Vamos! Nós não fazemos parte do mesmo mundo que essas pessoas. Nagara. Ouvi dizer que nossos inimigos estão escondidos no templo de Manganji. Chegou a hora. Se o Lorde Masayuki atacar Tenkai com seus soldados, então os Lordes Feudais de Toyotomi irão se levantar para lutar e isso nos jogará na guerra. Ah. E é isso que queremos. Então é guerra, é guerra. Agora que Yukimura foi para Osaka, chegou a hora de atacar. Ah. Eu mal posso esperar, Tushigumo. Ouvi dizer que tem um bando de assassinos atrás de Lorde Masayuki. Eu cuido deles. Vou deixá-los para você, Tushigumo. Um de nossos ninjas está infiltrado entre eles. Não vamos deixar nenhuma pessoa viva. Vamos massacrar e mostrar o poder do clã Ueno Koga! Exército de Sanada. Isso não vai acabar bem. Não podemos evitar a guerra. Vamos. Azumi. Nagara, eu tenho uma coisa para te perguntar. Escuta. Como é que vocês desviam das flechas? Quê? Bom, eu vi vocês desviando das flechas. Vou te ensinar como um ninja iniciante. Vem cá e fica parada bem aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito passos. Dessa distância já me esquivo. A oito passos do ponto de origem da flecha já me esquivo. A Azumi precisa só de seis passos. Vem cá, tenta me acertar. Daqui? Tem certeza que eu posso atirar? Claro, pode atirar em mim.
Uma flecha é incrivelmente lenta. Mas se lançá-la a menos de 8 passos, eu não posso evitá-la. Vamos? Tá. Acabou. Aquele é o Monticudo. Masayuki Sanada está lá. É, chegou a hora. Tô. Ah. Obrigado. Nagara, você gosta da Azumi? O quê? Já estão viajando juntos há tanto tempo, não aconteceu nada? Do que você está falando? A Azumi é como se fosse a minha irmãzinha. Então não tem nenhum sentimento especial por ela? Eu gosto dela. Os nossos amigos que morreram também gostavam muito dela. Por isso eu vou protegê-la em nome de todos os outros. Sabe, a Azumi gosta do Jinkaku. Tudo o que ela queria era desaparecer com ele para sempre. Não pode ser. Lá no fundo do seu coração, você sabe que é verdade. É, pensando bem. Ele parece mesmo com o Nath. Ela estava apaixonada por esse tal de Nath, não é? Deixe a Azumi ir ao encontro do Jinkaku. Nós temos que cumprir uma missão. Se quiser proteger a Azumi, então não pode expô-la a uma missão suicida como esta. Nós dois podemos atacar Masayuki. Jinkaku. Masayuki Sanada deixou o Monte Kudo. O que você disse? Ele já saiu de lá. É sim, a montanha está vazia. Isso mesmo, vazia. Não acredito. Eu quero ver isso de perto. Acredita na gente. Será que sua missão é tão importante assim? Isso não é da sua conta. Quem é que vai ficar feliz se você arriscar sua vida fazendo isso? Ele tem razão. Sempre haverá guerra, não importa o que faça. E justamente por isso, tente pensar no modo de ter uma vida feliz. Assim como a Shio, você nunca imaginou viver no meio de crianças? Vamos, Azumi. Eu gostaria muito. Mas ainda não posso. Mas por que não? Que é isso? Azumi, Azumi, para. Fique com a gente. Oh, Azumi, fique com a gente. Isso. Você não tem por que ir aqui. Fique com a gente. Para aí. Azumi, Azumi. Azumi. Para. Azumi. Você vai conseguir. Deve ir com o Jinkaku. O que você está falando, Nagara? Qual é o problema dessa missão? Tudo bem, eu vou em uma viagem com a Kozui. E vou ser bem franco, eu já estou cansado dessa missão. Nós fizemos umas coisas bem impossíveis, mas agora está tudo bem claro. Para que se matar por uma coisa que não vale a pena? Perdemos amigos. Fujo de um inimigo desconhecido que a qualquer hora pode atacar. Em nenhum momento eu tenho paz de espírito. Você pensa isso mesmo? É claro que eu penso.
Devia aproveitar a vida com o Jinkaku de agora em diante. Esqueça a missão. Nagara! O que foi que te deu? Acorda! Você é quem devia acordar. Essa missão não tem sentido. Vamos parar de lutar pelos outros. Precisamos viver. Adeus, Azumi. Por favor, não diz essas coisas. Escuta aqui, Jinkaku. Eu quero que tome conta da Azumi. E espero que não apareça na minha frente. Nagara, espera aí! Volta! Nagara tá certo. Olha. Olha só pra gente. Não temos nada. Mas gostamos de viver livremente todos os dias. Não é isso? Isso! Eu não posso. As coisas que eu tenho visto e vivido são diferentes das suas. Me deixa aí sozinha. Você não vai sozinha, não é? É isso. Não é? É isso. Não é? Isso. Azumi, fica com a gente, Azumi. Não, vá. Azumi, não faz isso, vem aqui. Assim é melhor. Ela vai ficar bem com o Jinkaku. A Azumi vai ficar muito feliz. O Jinkaku não estava mentindo. Masayuki Sanada não está mais no Monte Kudo. E também, mesmo que a Azumi tenha ido para Monte Kudo, ela não vai achar nada. Enquanto isso, você e eu vamos matar Masayuki, certo? É isso aí. Kozui, vamos atrás do Masayuki. Eu te mostro o caminho. Tem certeza que estamos indo para o lado certo? Sim, é claro que sim. É estranho, porque eu estou achando que nós estamos andando em círculos. Não, a gente já está chegando. Então tá. Anda logo. Tá. Por que você fez isso? Você que me ensinou a atirar. 8 pés de distância. Kozui. Não está do nosso lado. Eu sou membro do clã Ueno Koga. Desde que eu era garotinha, vivi e treinei com Iga. Para ganhar a confiança deles. E para me preparar para um dia como este. Minha primeira missão como ninja é matar Tenkai e seus assassinos. A sua missão? Pare de imitar a gente. Droga! Eu não quero morrer!
Azumi. Azumi. Você vai pagar. Kozumi. Vai, vai, anda! Temos que parar. Da próxima vez, eu acabo com você, garota. Eu não te falei que o Masayuki partiu? Ele partiu daqui com um bando de soldados. Eu já sei. Foi atrás do padre Tenkai. O alvo do inimigo, sem dúvida, somos nós. Está me dizendo que Masayuki deixou o Monte Kudo? Eu recebi essa informação. Temos que sair logo daqui. Se sairmos daqui, isso significaria abandonar nossos assassinos. Mesmo assim, não temos tempo para perder com nossos assassinos. É nosso dever protegê-lo, padre Tenkai. Está dizendo que temos que abandoná-los? Por favor, padre Tenkai. Azumi Nagara. Sinto muito, mas não podemos esperar mais. Farei o que acharem melhor. Tá vendo? Eu disse que esse lugar estava cheio de soldados Sanada. O templo é do outro lado dessa montanha. Estamos cercados. Daqui pra frente isso vai ser um inferno. É melhor vocês irem embora. Azumi, você está preocupada com a gente, não é? Não se preocupe com a gente. Ficaremos com você até o fim. Muito bem. Hora da guerra. Eu
Estou doido para acabar com eles. Ai, quer saber de uma coisa? Eu tô ansioso. Vamos logo. Eu vou te contar um segredo. Eles estão agindo como se fosse a última batalha deles. Olha só. É assim que eu vou fazer. Assim. Sabe, eu tive um amigo que era muito parecido com você. Um dos seus amigos assassinos? É. O nome dele era Nath. Nath. Tem muitas pessoas que se parecem neste mundo. E ele? O que aconteceu? Ele morreu. Fui eu que matei. Como é que é? Vem. Atenção! Formação de batalha! Vão! Sim, senhor! A formação de batalha está pronta! Senhor! Bloqueamos toda a passagem para o templo Manganji. Tenkai agora está encurralado. O inimigo não tem como escapar. Peço que nos deixe cuidar disso, meu querido Lorde. Ao invés de cansar seus soldados desnecessariamente. Não deixe nenhuma alma viva. Sim! Esperem. Chegamos tarde. São ninjas Koga. Vamos. Thank you.
Você é muito gentil. Estão todos mortos. Jinkaku, eu quero te agradecer por demonstrar respeito por mim o tempo todo. Do que você está falando? É tão bonita. Kikaku. Ei. Ei. De Cunho. Está atrasado, Tushigumo.
Não consegui matar a assassina. O quê? Como isso foi acontecer? Ela é uma excepcional espadachim. Ela conseguiu matar Roupa. O quê? Não pode ser. Roupa está morto. Não aceito isso. Temos que arranjar uma maneira de trazê-la até a teia. Use a teia de aranha envenenada. Ela nem faz ideia que a teia foi criada com fios super cortantes e paralisantes. Assim que tocar em um deles, vai ficar paralisada. Mas também vai paralisar você. Se acontecer, me ajude a morrer. Padre Tenkai, são os únicos soldados que sobraram. É lamentável. Para proteger você, todos morreram. Jinkaku. Tudo bem. Ele está certo, Azumi. Kozui. Cadê o Nagara? Os soldados Sanada nos atacaram. Ele tentou me proteger e nos separamos. Ele vai ficar bem. Ele era o mais rápido de todos nós. Mais rápido. O que foi, Kozui? Nada. E eu achei um atalho. Para o território Tokugawa. Vem, eu levo você. Por favor, descanse um pouco aqui. Está cheio de soldados inimigos lá na frente. Não pode ser. Kozui. E o Nagara? O que foi que você fez com ele? Missão. Minha missão. Eu quero saber o que você fez com o Nagara. Eu matei ele. Como é que é? Ele pediu para que eu não te matasse. Mas eu não vou cumprir essa promessa. Não pode ser.
Não posso atirar em você desta distância. Me diz. Me diz que não é verdade. É a minha missão. E eu vou cumprir a minha missão. O Nagara está morto. E você morreu porque matou o Nagara. Não quero que ninguém me siga. Eu vou matar Masayuki. Então você é Azumi. Kozui, que era do seu bando e que mandou para me matar, está morta. O que disse? Nesse mundo, todo mundo perde alguém que gosta. Ah, garota. Eu vou te cortar em pedacinhos! Eu digo mesmo pra você. Você já era. Ah!
Parece que o veneno está fazendo efeito em você. Matou todos! Opa, Kozui. E agora? Matou o Tushikumo. Você matou a maioria de nós, ninjas Koga! O que deu em você? Você é só uma garota ingênua. Você não tem vida social, não tem nada! Paralisou. Está tão indefesa. Você agora vai para o inferno. Morra! Eu tenho que voltar. Lord Masayuki. Azumi, você vai ficar bem. Azumi. Aguenta firme, viu? Azumi, a missão é inútil. Eu vou cumprir a minha missão. Tem muitas pessoas que se parecem nesse mundo. O que aconteceu com você? Nati. A nossa missão. Você sabe quem sou eu? Nati. Nati. Não se preocupe. Você vai ficar bem.
Você está bem? Só está entorpecida. Pelo veneno. Cunho! Essa guerra. Não pode parar a guerra agora. Eu não vou parar. Eu fiz tudo isso por você, Cunho. Eu só queria te ver feliz, minha querida Cunho. Cunho. Meu Lorde. Massa. Cunho! Cunho! Jinkaku. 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 Ah, Jinkaku. Ah.
Você morreu por mim. Você morreu por mim. Por que você fez isso? Não precisava ser assim. Por quê? Por que que todos à minha volta, todos acabam morrendo? Vamos atacar todos de uma vez e matar Tenkai. Vamos! Mas que sorte está vindo em nossa direção. Matem ela! Thank you.
Sirene! Alguém tão jovem como você é uma assassina? Por que você quer me matar? Para parar com toda essa guerra. Que ideia idiota. E o Kimura? Meu pai! Pai, deixe os soldados recuarem e vamos voltar. Nada. Vai adiantar para Sarada ou para Toyo Tome a esta altura. Isso não é da sua conta. Não se meta. Tem que voltar para Monte Kudo. Mas, pai, isso não vai nos levar a lugar algum. Será que não entende? Eu causei toda essa guerra. Não se meta. Padre Tenkai. Lorde Sanada. Padre Tenkai. Acha que pode abrir caminho no meio de tantos soldados? Está muito claro que perdemos esta batalha. Mas se formos mortos aqui, o Tokugawa não irá sossegar. Mesmo que deixemos o senhor voltar vivo, lamento dizer, mas as consequências seriam as mesmas, Padre Tenkai. Temos que pôr fim em nosso conflito de uma vez por todas. Minha amada foi tirada de mim por essa garota. Deixe essa jovem assassina comigo. Então eu, Masayuki Sanada, irei me retirar do Monte Kudo como você queria. E nunca me rebelarei contra Tokugawa. Espera, espera, espera um minuto! Esperem aí! A gente vai deixar a Azumi pra trás com ele? O que é isso? Eu sou uma assassina. Estou pronta para morrer a qualquer momento. Os meus amigos já morreram. Eles achavam que tinham lutado. Pela paz.
paz desse mundo. Mas agora parece que isso não é verdade. Eu acho que só fomos usados por você. É isso. Mas tudo acaba hoje. Assim que eu matar você, Masayuki. É isso que eu quero. Vou te enfrentar com minhas próprias mãos. Senhor! Parem! Ninguém interfira. Eu cuido disso. Você também, filho. Deixe comigo. Eu comecei tudo isso, meu filho. Agora vingarei minha doce Kuni. Sua assassina. Acabei. Recue. Esta assassina matou todos os lords desde Toyotomi. Respeite as últimas palavras de Masayuki Sanada, meu pai. Tenho que proteger, pelo menos, a honra dele. Escutem. Ninguém toca nela. Mas eu vou. Pelo meu mestre Kiyomasa. Eu compreendo perfeitamente sua cólera, Kanbei. Mas lembre-se, a promessa de um samurai tem que ser mantida. Não esqueça disso. Então, a guerra acabou, é isso? Nossa missão acabou, Azumi. Não temos mais um caminho para compartilhar. E agora, para onde você vai?
Para onde você vai?